Venho aqui hoje mostrar para vocês o meu primeiro vídeo de uma experiência maravilhosa que eu tive. Eu estou muito gripada e ontem eu não estava conseguindo dormir, porque eu estava com muita tosse seca, muita tosse mesmo. Aí eu olhei no YouTube e vi uma receitinha assim, facílima de fazer e maravilhosa. Eu experimentei, deu certo, então acho que vale a pena compartilhar com vocês. Para essas tosses secas que incomodam demais a gente, esses bichinhos na garganta, horrível, a gente vai precisar de quase que material nenhum, coisa que você tem em casa. Esses materiais aqui: sal, um limão, copo, uma faquinha e uma colher. Como nós vamos fazer essa receita? Olha só como é fácil. Você vai pegar esse limãozinho, vai dar uma espremidinha nele assim para ficar mais fácil de cortar, certo? Você vai partir esse limão. Olha como é fácil. Vai espremer esse limãozinho aqui, certo? Espreme logo os dois para você não deixar a outra bandinha na geladeira para reutilizar, porque dizem que isso é tóxico e faz mal para a saúde, certo? Aí você pega, você pode utilizar o sal, como você pode utilizar açúcar. O sal, para quem tem pressão alta, não é bom ser utilizado, então utiliza açúcar. Você vai pegar uma pontinha de sal, olha, pouquinho, tá vendo? Vai jogar dentro desse copo. Aí você vai misturar, bem misturadinho. Faz mais assim, vai levar. Vai beber. É um pouquinho amargo, lógico, né? Mas é um excelente remédio. Eu tomei ontem à noite, estou tomando hoje de manhã de novo. E mostrando pra vocês. Se vocês gostaram da receitinha e aprovaram, deixe seu like pra mim e inscreva no meu canal. Beijinho pra vocês. Tchau.